se amostrar. Paredão é um estilo de vida. E quer bate na caixa aí pra ver como é que tá o médio, vai. Aí. Como é que tá esse agudo? O cimbalzinho, o cimbalzinho. E o pedal, o pedalzão, o pedalzão. Agora fica só a guitarra pra mim entrar direitinho, vai. Atenção, atenção. Eu tiro e ela pede, digo não e ela chora. Novinha, o que tu queres? De novo, né? Eu tiro e ela pede, digo não e ela chora. Novinha, o que tu queres? Vai! Vou botar meu paredão pra tocar. Vou botar meu paredão pra tocar. Vou botar meu paredão pra tocar.